Tudo bem, TNTV, Cidade Total, está aqui agora, nosso portal Teológico de Nazaré. Nós estamos aqui em mais uma grande festa religiosa, é a festa gospel, é a sexta festa da comunhão que está acontecendo aqui em Maraçu, sob a coordenação do pastor Márcio Marques, ele e sua esposa, um trabalho sendo feito com todo carinho, onde várias bandas estão participando, bandas gospel, tendo sua oportunidade de tocar suas canções também, elevando o nome do Senhor Jesus. E a grande atração da noite ficou por conta do cantor gospel renomado David Kinla. Pastor David Kinla conosco aqui nessa grande festa da comunhão, hoje, né, sendo aguardado por todos, né, conhecidamente aí, nacionalmente. Pastor, maravilha estar nessa festa. Uma alegria muito grande, a gente ama estar onde ele está, a gente ama estar onde pessoas que o amam estão. Então, assim, eu tenho certeza que hoje à noite vai ser maravilhoso em função dessa combinação perfeita dele, aqueles que o amam, a presença dele, o espírito dele. Tô na expectativa, dá pra ver, né? Agradecer de coração, pastor Márcio, por ter pensado na gente, ter convidado a gente, né, ter trazido a gente até aqui. Eu tenho certeza que ele vai colher os frutos espirituais, né, daquilo que Deus vai fazer nesse lugar essa noite. Pastor Márcio, muito obrigado, um grande abraço. Pastor Márcio Marques, da Ágape, está aqui, né? Um convite especial para a gente vir aqui. Otel, muito obrigado por você estar vindo aqui, né? Que Deus esteja dando uma noite abençoada a você, uma festa abençoada. Otel, a Festa da Comunhão é um projeto que o Senhor colocou no nosso coração há 6 anos atrás. E hoje nós estamos realizando a 6ª edição. É um projeto missionário, onde a gente abençoa missões, abençoamos também a comunidade terapêutica Abundante Vida com a arrecadação das barracas nesse projeto, porque Festa da Comunhão. Salmo 133, o Senhor diz, o texto diz assim: ó, quão bom, quão suave é que os irmãos vivam em comunhão. No final do texto, até o diz que ali o Senhor impetra a bênção e também a vida para sempre. Então o Senhor colocou no nosso coração fazer essa festa para abençoar o reino de Deus. Festa da Comunhão. Hoje vai estar tocando ali a Igreja Batista Nova Aliança, do nosso querido amado pastor Wesley, a Igreja Assembleia de Deus, do nosso querido amado pastor Jorge Carlos, vai estar tocando também a Igreja da pastora Giovana, duplas de outras igrejas, vai ter uma dupla também abençoada, a Igreja Missionária Ágape da cidade de Santana, e vamos fechar com David Kinla e banda. Por que Festa da Comunhão? Porque é uma festa interdenominacional, onde várias denominações passam aqui para adorar a Deus com a gente.
Tudo bem, dentro dos cantores gospel também nessa grande festa da comunhão, nós temos o veterano Getúlio Vargas, né? O doutor Getúlio, né? Delegado de polícia, juntamente com o seu companheiro, e vocês estão sempre aí na lida, levando o nome de Jesus, né, Getúlio? Amém, amém. É a sexta festa da comunhão, né? A gente não podia deixar de estar aqui, comparecendo aqui com o pastor, com toda a equipe, né, do pastor Márcio, o Claudeci, que é o, né, o nosso pastor da igreja também, colaborador da igreja, minha esposa Giovana, missionária, e louvando ao Senhor. Sempre é maravilhoso estar podendo, a gente estar louvando ao Senhor, né? E todo final de semana, no sábado, a gente tem feito um trabalho ali no centro da cidade, né, de levar a palavra de Deus. E hoje a extensão da palavra de Deus sendo levada e trazida aqui através da festa de comunhão, a comunhão de todos na presença do Senhor. Eu acompanho sempre lá pelo Facebook o trabalho de vocês, né, em frente à matriz ali, realmente, né, com cara e coragem e vontade. O mais importante é estar levando o nome, a palavra de Deus para os mais necessitados, né, né, Claudeci? É isso aí, homem de Deus. Rapaz, Deus abençoe a todos, essa festa da comunhão, o sexto ano dessa festa, e a cidade de Manhaçu está de parabéns com mais um evento evangélico, e o nosso Deus é um só. Deus abençoe a todos vocês, em nome de Jesus. Bem, Cunha Antônio está com a gente aqui. Rapaz, que privilégio receber você, Theo, toda a sua equipe. Parabéns pelo trabalho que você realiza. A gente fica muito emocionado de ver que você está cobrindo todos os eventos. Por isso tem esse grande sucesso que você conquistou. Parabéns, tá? E o privilégio de recebê-lo aqui. Sexta festa da comunhão. É um momento de comunhão entre as igrejas, entre o povo de Manhuaçu, que nós possamos estar glorificando o nome daquele que é o nosso rei, né? Ainda mais num evento que envolve vários louvoristas da região, uma festa que tem praça de alimentação, uma festa aberta ao público, totalmente gratuita, para oferecer, né? Para oferecer o melhor do Senhor para quem está presente. Então a gente fica muito feliz de poder estar aqui contribuindo, apresentando, participando. Olha, obrigado pela sua presença, estou muito feliz de te ver aqui. Estou com mais uma dupla aqui. Qual o nome da dupla? É a dupla Bênção Adquirida, Val Lamana e o Wilton Lamana. Qual a importância de vocês estar participando nessa festa da comunhão? Nossa, a bênção de Deus, né? Uma grande importância. Agradece muito, né, o pastor Marcos, que nos convidou, né, para estar participando aqui desse evento maravilhoso, né? Então, é bênçãos de Deus, né, isso aí. Vocês receberam esse convite especial, estão aí para servir. Isso, recebemos o convite, né, do pastor Márcio. Estamos aqui para agradecer o nome do Senhor Jesus. Mais uma dupla aqui animando a grande festa da comunhão. Nome? René e Renato, a dupla. Renato. A paz do Senhor a todos. Primeiramente, agradecer a Deus por estarmos aqui nesta noite. Aleluia. De onde vocês são? De que igreja vocês congregam? Vocês são gêmeos? Nós somos gêmeos da igreja. Nós congregamos na igreja Ágape de Santana do Manhuaçu. Fala pra mim a importância estarem participando sempre desses eventos gospel, falando diretamente em nome de Jesus. É uma bênção de Deus estarmos aqui nesta noite, e graças a Ele nós estamos aqui nesta noite fazendo esta linda homenagem que é para Ele e sempre será para Ele, pois só Ele é digno de toda honra e toda glória. Aleluia! Agradecer aí o pastor Márcio, né? O nosso pastor Márcio, presidente ainda da nossa congregação, a nossa pastora Vera e o pastor Arnaldo, né? Vai mudar a história, a partir de agora.
também Jefferson Reis da G Produções com a gente, ele que é responsável pelos os músicos gospel, né, que canta pela região e outros estados também. Jefferson, muitas novidades pintando por aí, né? Cara, graças a Deus, ó, muita novidade esse ano. Esse ano também vou estar fazendo aqui Manhuaçu, na Festa da Paz, né? Vou estar fazendo aqui um cantor gospel. E uma novidade aqui para Manhuaçu. Sempre nos meus eventos em Espera Feliz, já levei Cláudio Duarte, o Nicolas, estou levando agora o Eliseu Rodrigues. Eu vou estar fazendo uma conferência aqui em Manhuaçu, no Espaço 100, com a pastora e missionária Camila Barros e o cantor Wesley Santos. Então, assim, o pessoal de Manhuaçu aí, ó, fique ligado, 16 de setembro, aqui em Manhuaçu, no Espaço 100. Qualquer coisa, vou colocar minhas informações aqui embaixo, meu telefone, e vamos fazer um mover, um grande mover nessa cidade. E aí tem novidades, aí eu vou ter agora em Caputira, dia 24, Gabriela Rocha, vou estar fazendo Gabriela Rocha, e em Caparó, Maria Massal, e assim outros eventos. É só me acompanhar nas redes sociais, que é G Produções, mídia, de mídias e eventos. Vai ver lá todos os eventos na região e no Brasil inteiro. Sobre o grupo, a banda. Fala, pessoal, tudo bem? Meu nome é Gustavo, eu venho aqui representar a igreja Nova Aliança aqui em Manhuaçu. E é um prazer a gente estar como igreja aqui servindo aos irmãos nessa festa da comunhão. E nós acreditamos que vai ser um tempo ímpar, porque nós acreditamos na palavra do Senhor, que diz que nós temos que estar em comunhão. Então é uma oportunidade para que isso aconteça. Então eu quero abençoar vocês, agradecer vocês, para que tudo isso que esteja acontecendo alcance vocês, sua casa, sua família, no nome de Jesus. Deus abençoe. Bem, Gustavo Sete falando com a gente também nessa grande festa da comunhão em Manhuaçu. Nós
também, Ministério de Louvor da Assembleia de Deus, também presente nesse grande evento da comunhão. É importante para vocês, o convite foi bacana e vocês estão aí firmes, né? Sim, foi uma bênção, né, quando a gente recebeu esse convite. É, a gente ficou imensamente felizes, né, estar aqui. Promessas, nós sabemos que o Senhor já está falando desde o início desse evento e eu tenho certeza que Ele vai nos usar, né? Vai falar através das nossas canções. Eu tenho certeza que muitos vão ser abençoados aqui nessa noite. A nossa expectativa é que pessoas se rendam ao Senhor Jesus nessa noite. Pastor Bruno da Igreja Semear também presente na grande festa da comunhão, momento de oração, louvor e momento de colocar o Espírito em ordem, né, pastor? Amém. É verdade, nunca viemos um tempo tão especial para nós, não só como cidade, mas como Igreja do Senhor também, já que nós entendemos que a comunhão, a unidade entre a Igreja do Senhor é o que de fato faz a diferença. A palavra do Senhor diz que quando o amor de Jesus fosse reconhecido entre nós, que verdadeiramente o mundo reconheceria que Jesus é o Filho de Deus. A festa da comunhão tem como propósito esse objetivo, de poder promover a unidade, promover a comunhão e declarar a salvação em Jesus Cristo aos quatro cantos dessa cidade. Deus abençoe sua vida e sua casa. Tamo junto. Estou aqui com o desportista Popó, meu amigo de longas datas, mais jovem agora aqui, né, Popó? Tá bonito, né? É, Theo, essa festa comunhão, cara, é um trabalho assim de muita luta, de muita superação, mas graças a Deus, nós estamos aí, cara, né? Fechando mais um ano, né? Com essa festa. Muito bom mesmo, um ótimo trabalho, né? Recepcionando pessoas da região, várias pessoas, irmãos. E estamos aí, cara, nessa caminhada. É a festa da comunhão. Junto sempre. Pastor David Killer conosco aqui nessa grande festa da comunhão. A juventude que cantou hoje espelhado no Senhor, pastores. Todos eles espelhados no Senhor. Fala qual o conselho, a mensagem para eles. Colocar ele em primeiro lugar,
né, o resto é consequência. Ser cheio do Espírito Santo, ser amigo íntimo dele, para que ele possa fazer a diferença através da vida de cada um de vocês. Eu tenho certeza que o resto ele faz.